Boa noite, Brasil! Boa noite, meu povo! Boa noite, Felipe Velhinho, que de velhinho só tem sobrenome porque um gatão novinho ainda, cheirando a leite. Boa noite, queridos! Sejam bem-vindos para mais um Sabadou com Jorge Brasil. Ia falar sextanto, mas é Sabadou. Ontem não pude fazer live, mas aqui estou aqui, eu e Hakira, para a gente bater um papo, falar de dicas de cultura e lembrar vocês que mais tarde, depois do programa A Fazenda, eu apareço lá no YouTube para a gente ter o Matheusito Martoni, boa tarde. Luizinho, Lene Brito. Gente, lembrando só de ajudar no engajamento. O que é ajudar no engajamento? Apertar o dedo no coração. Ana Cris, gatíssima. Aperta o dedo aí no coração. Divulga a live para as pessoas que você gosta vir aqui bater um papinho com a gente. Se você tem ranço de alguém, manda também a live, gente, para irritar a pessoa. Olha que maravilha. Importante é ter engajamento. Hoje a gente vai falar de altas horas comemorando o aniversário. E meu amigo Alexandre Rosa Gatão chegou também. Beijo, Sandy. Mirtes, querida. Bem-vinda. Pita Alves, bem-vinda. As delícias da Val. Ah, as delícias da Val. Val, manda uma delícia para cá. Manda, Val, por favor. Lúcia Magal, bem-vinda, minha linda. Pátria Minha, estou assistindo no Globoplay e gostou. Eu vou dizer uma coisa para você. Não quero te desanimar, não, Vitinho. Ela começa muito bem. É uma novela com texto muito bom. O texto de Gilberto Braga é sempre garantido, garantia de qualidade. Ai, mas ela no meio, menino. No meio. Nossa. Mas muita força aí, espero que você goste. Beijo, Xandi, querido. Oba, Val vai mandar delícia. Tchan, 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 tchan. Então tá, gente, vamos começar a live pra não ter 455 horas. Oi, Rosa, 59, Eide, bem-vinda. Karine, querida, bem-vinda. Minha amada conterrânea. Penha Pereira, bem-vinda. Parente do Walter Penha. Walter também é Pereira. Mas quem é Walter, Jorge? Meu excelentíssimo esposo. Pátria Minha lembra um pouco de O Dono do Mundo. Um gancho parecido, sim, de um homem muito rico, né? Acima do bem e do mal, e que leva um tombo. Se a gente resumir assim, a grosso modo, é isso. Qual novela você está falando, Jorge? Oi, Luquinha Teodósio, de Pátria Minha, que chegou semana passada. Aliás, essa semana corrente chegou o catálogo do Globoplay. Nosso amigo Vitor Gabriel está assistindo. O Wesley Vieira, lá do Twitter, também tá assistindo, tá gostando muito. É o que eu falo, a novela ela começa assim muito bem, mas ela dá uma quedinha assim substancial no meio. E é isso. Também sou Pereira. Olha, Matheusito Pereira. É tudo parente do Walter. Rita, meu amor, chegou, Ritinha querida. Gente, vamos cantar parabéns, mas sem precisar cantar exatamente a música. Sabe por quê? Nosso amado Serginho Grossman está comemorando aniversário, mas não é o dele não, meu povo. É o aniversário do Altas Horas. Hoje é dia de festa no Altas Horas e ele está comemorando 23 anos. Gente, 23 anos. Quando você pensa que já passaram 23 anos que Serginho está no ar com esse programa maravilhoso e mantendo o mesmo frescor, eu acho que é o único programa que eu conheço que já está 23 anos no ar e sempre jovem. Sempre fresco, sempre agradável. Mesmo quando você não gosta das atrações, ele é um programa agradável. E hoje, meu povo, aqui na foto dá para vocês verem que para comemorar, Serginho tá trazendo essas duas rainhas, Li Martins, Aline Wirley, nossas amadas Ruz, Li participante de Power Couple e de A Fazenda, Aline finalista do BBB, ou seja, as duas vão se encontrar, se reencontrar, são amigas até hoje, muito amigas, e elas vão cantar Unido, Unido, Unité, oh, Salame, Mingué. Pois é, vai ser muito bacana. Além delas também vão ter Buchecha e Lucas Penteado cantando juntos Eu Fico Assim Sem Você, homenageando o Claudinho. O filme Nossa História tá no ar, tá nos cinemas. Tem Emílio Dantas e Paulo Vieira. Olha essa dupla. Se divertindo cantando super fantástico, amigo. Que bom estar contigo no meu... Porque é bacana essa celebração do Serginho com esses clássicos, com esses hinos do cancioneiro jovem brasileiro. E a Jennifer Nascimento, que a gente ama, está grávida da Lara. Ela vai emocionar toda a plateia cantando Livre Estou, Livre Estou, que é sucesso do musical Frozen. E Vitor Clay
emenda ainda essa festança toda cantando seu grande hit, O Sol. Muito bacana. E o Serginho vai receber nessa festa de aniversário? Priscila do TV Colosso. É, a Turma da Mônica. É, o grupo Palavras Cantadas. Gato Galáctico, que reina na internet. E o muçulmano também, que reina na internet. Então vai ser muito bacana. Parabéns, Serginho. Você é maravilhoso. Você continue mais 23 anos fazendo o que você sabe de melhor, que é trazer alegria para nossa noite. Então, beijo, Serginho. Comemore, que a gente estarei logo mais celebrando junto com você. E não vou. Mentira, Serginho. Eu estarei fazendo a minha live. Mas, certamente, depois eu vou continuar vendo seu programa ou então assistindo no Globoplay. Mas arrasa lá, viu? Beijo. É, Marcos Paulo Bezerra, cadê o selo do Superfã? Marcão de Sumé. Para aí, Marcão, tem. Não tá disponibilizado aí selinho para comprar, não? Deveria estar disponibilizado, gente. Um selinho. Você quer comprar selinho, Marcão? Se joga, paraibano querido. Se joga, que eu não sou orgulhoso, não. É. Cheguei agora, Marcão, Sumê, Paraíba, um dos caras mais populares de Sumê. É, Marcão, você é popular? Eu já estive na Paraíba, eu amei. Bia Souza Costa, bem-vinda, minha linda. Isa, querida, bem-vinda, Isa. O filho do Serginho Grossman estava lá, vai estar lá. Mas eu acho que o Thomas vai quase sempre, não vai não, Matheus? Porque a gente sempre vê o Thomas por lá. Carla Patrícia chegou também, querida. A galerinha, né? A família Foguinho do Clube do Ranço tá chegando aos poucos. Cadê a Eriquita pra apertar esse botão? Não tô vendo um coração subir, gente. Não estou vendo um coraçãozinho subir. Arrasa sempre, Carla Patrícia. 23 anos, ele se mantém relevante e jovem. Tati de Fortaleza. Oi, Tatiane Góes de Moraes de Fortaleza. Oh, meu Deus, que lugar mais maravilhoso é Fortaleza. Benza a Deus. Vamos continuar, meu amor? Porque amanhã, no Pipoca da Ivete, nós vamos ter convidados sensacionais. Nós não, a Ivete vai ter convidados sensacionais e a gente vai assistir. Eu tô obcecado pelo quadro Meu Namorado é Melhor. Obcecadíssima, estou adorando. Torcendo muito pelo Alex Galete, pelo Alex e pelo Galac, mas gosto também dos outros dois participantes que estão finalistas, estão semifinalistas. Então, assim, amanhã tem mais uma edição e dessa vez ela vai estar com Dani Calabresa, com Xande de Pilares e com o nosso amado Paulinho Lessa. O Paulinho vai falar de Terra e Paixão. A Dani vai participar de um quadro chamado TBT do Pipoca, que vai ser com Dani Calabresa. E, obviamente, que nosso querido Xande de Pilares deve cantar as músicas do seu CD, Xande Canta Caetano, e deve dividir o gogó também com a Ivete. Cari dizendo que o Pipoca da Ivete está com um dia contado. Mas, gente, o Pipoca da Ivete é um programa por temporada. Então, ele já estreia com os dias contados. É, então, assim, eu vi isso também. Ai, vão tirar o Pipoca da Ivete do ar. Gente, Pipoca da Ivete tem quantidade X de programas, que eu não sei se são 10, e é basicamente isso. Então, vamos tomar cuidado com o que a gente vê, que nem tudo pode ser verdade, viu? E também, olha, direto lá de Salvador, a atração do quadro Sobe no Trio vai ser ele, Samuel Rosa, que é ex-vocalista do grupo Skank, mas para mim vai ser do Skank para sempre, que eles vão passear em cima de um trio elétrico, conversando e cantando, e dessa vez o cenário baiano lá de Salvador vai ser o Elevador Lacerda. Então, muito bacana, a Pipoca da Ivete amanhã na tela da Globo. Pipoca da Ivete está levando uma surra todo domingo do Celso Portioli. É, eu não tenho esses números, mas se meu amigo Lucas Teodósio está dizendo, eu acredito. Eu acho massa essa parte de Salvador. Eu, sinceramente, estou gostando muito, muito mais do programa esse ano que ano passado. Essa parte do trio é ótima. O pro quadro Meu Namorado é que manda, eu também gosto muito. Então, assim, eu estou achando bem, bem divertido o programa esse ano. Alguém entrou aqui, falou oi, e eu não estou lembrando quem foi. Deixa eu procurar. Domênica Ragonese, belíssima. Domênica, tu tá assistindo La Fazenda?
Porque temos um grupo lá da sua terra, Aragonese, da Itália. Simeone e também uma capo lá, uma poderosa chefona da máfia italiana, lançou, criou um grupo dentro da La Fazenda, chamada La Mafia. Onde tem lá Simeone e poderia ter lá Domenica Aragonese. Tá assistindo, amiga? Daniel Luiz, bem-vindo, xará, meu quase xará. Beijo pra filha Mirella, da Tati, lá de Fortaleza. Dois nomes lindos, Tatiana e Mirella. Meninas, beijos pra vocês, muita felicidade aí, viu? Aproveita esse feriadão grandão que tá tendo aí, essa semana. A pipoca só salva a Ivete. A Domênica tá adorando, a Kari, olha que maravilha. Depoimento muito, muito forte da Kari. Eu acho muito bacana esse quadro da Ivete lá no trio. Eu só não vejo, mas eu gosto. Maravilhoso. Jagão Feitosa, querida, querido. Valéria Paixão, um beijo, meu amor. Bem-vinda sempre, minha paixão. E por falar Lucas Teodósio, gente. Lucas Teodósio é o nosso foguinho SBTista, né? O Lucas é aquele rapaz que é especialista em tudo do SBT. E olha, Lucas, a gente até já comentou isso em outras lives, mas só para arrematar agora, muita novidade, o SBT se mexendo, eu acho maravilhoso isso, o SBT buscando novidades, buscando mudar sua cara, sua programação. A partir da segunda-feira, dia 16, o Fofocalizando vai passar para as 14h15, anota aí, vai ter também... uma novidade, aproveitando ainda esse mês das crianças, a partir do dia 16 também, olha que maravilha, os 30 primeiros episódios de A Infância de Romeu e Julieta vão estar disponibilizados na íntegra para você ver quantas vezes você quiser e de que forma você quiser no canal TVZIM, que é o canal ligado à parte infantil do SBT no YouTube. Ou seja, a partir de segunda-feira, 30 primeiros episódios da Infância de Romeu e Julieta, essa novela tão bonita, tão colorida, disponíveis lá no canal TVZIM no YouTube. E a partir de segunda-feira também, lá no SBT Vídeos, fica disponível a primeira temporada de Rebelde, que foi reprisada toda... navalhada, mas ela estará na íntegra no SBT Vídeos, tendo seus capítulos na versão dublado ou até na versão no áudio original. Então, assim, boas novidades no SBT, torcendo muito para que a emissora de Silvio Santos recupere o seu poder de fogo de outrora, né? E que bombe demais, de novo. E a minha cola colou aqui, consegui liberar. Andréia Martinelli, não, Andréia Muraroli, belíssimo nome, Andréia com I e Muraroli, nome de atriz também, né? Andréia Muraroli estará na primeira fase de Renascer, vivendo Santinha, não é nome de atriz, gente? Gabriela Spenick iniciou um vídeo ao vivo. Ah, Gabi, não me tomba! Isso é hora de Gabi Spenick fazer uma live pra me tombar? Ah, Gabi, qual é? Gente, não vá, fique aqui. Vai ter uma nova revista eletrônica no SBT comandado pela Regina Volpato, é verdade? Olha, Daniel Luiz, é verdade que o SBT está em negociações com a Regina Volpato. Já falaram em uma revista eletrônica para combater o Hoje em Dia. Já falaram no programa basicamente feminino também para combater Hoje em Dia e Ana Maria Braga. Agora, o que o SBT vai fazer com a Regina Volpato se contratar? Ou se não vai fazer nada disso e botar ela lá no Fofocalizando? Eu não me surpreendo. Então, assim, SBT a gente tem que aguardar para ver no que vai dar. Olha, SBT, será que vai melhorar a programação da tarde? Vai melhorar, eu acho. Tanto que eu vou falar daqui a pouquinho... Não, vou falar de uma vez agora de Agatha. Agatha já inaugura... vamos poder chamar assim, um novo horário, porque a novela passaria às 14h15, agora está Fofocalizando, e as novelas da tarde do SBT tem esse horário agora de 16h15, se não me engano. Deixa eu só responder Valéria Paixão mandando coração. Alguém mandou mais algo. Lucas Teodósio, minha mulher que manda. Ah, eu adoro esse quadro. Eu acho esse quadro o melhor quadro da Eliana, da história da Eliana. É muito divertido, muito legal. Gosto muitíssimo.
E é um outro quadro que não importa o participante. Porque tem quadro, tem determinada atração, que dependendo de quem é o participante, você não tem vontade nenhuma que ver. Esse quadro de Eliana, ele é tão dinâmico, ele é tão vibrante, que pode ser qualquer pessoa que vai participar, a gente vai ser divertido. Val Constantino, bem-vindo. Valk Constantino, também nome, né? Não é nome assim de... Que... Não é um nome assim de filósofo, né? Hoje o filósofo Valk Constantino fará uma palestra sobre o mercado da publicidade frente aos avanços da teoria de conspiração na internet. Não é Valk Constantino, é nome de alguém assim, né? Valk, o que você faz da vida? Conta pra mim. Aí Valk vai dizer, eu sou filósofo. E eu sou o médium. Jorge Escravizauro já está disponível no Globoplay? Não. Será um clássico exibido no mundo inteiro. Sim, não, eu não me lembro. Eu acho que é dia 30. Não tenho certeza da data direitinho, mas eu acho que é dia 30 que chega no SBT, lá no Globoplay. Rebelde, ela chega em novembro no Globoplay. Tem isso também. Rebelde chegando no Globoplay. Oh, SBT, SBT, SBT. Mas aí é assunto lá para novembro. Novembro a gente fala disso, meu povo. Ih, meu Deus. Ih, menino, eu vou ter que ler. Primeiramente, um bom começo da noite a todos que acompanham a live do nosso amigo. Sucesso, que Deus continue abençoando grandemente seu ramo de trabalho. Obrigado, obrigado. Agora eu vou tentar ler o seu nome. Medeu Eike Schonagiver. Menino, que difícil seu nome. Vou chamar de Me. Tá, Me. Obrigado, Me, pra você também. Léo Dias continuará fofocalizando? Gente, a mudança, a princípio, é só de horário. O SBT não falou nada de mudança estrutural, não. Mas, então, até onde... Eu sei, está. Eu amo esse quadro da sua parede, né, Nilza? É muito bonito, sim. Eu fiz um post aqui no Instagram, você viu? Só com esse quadro, mostrando detalhes do quadro. Valk Constantino, meu. Valk, ah, bacana. Valk, bem-vindo, Valk. Adorei seu nome, Valk, adorei. Sou ator e modelo sênior. Olha, eu sabia! Ninguém se chama Valk Constantino à toa, gente. Tem que ser uma coisa assim. Modelo e ator, olha, bacana. Arrasa, Valk, sucesso pra você. A Infância de Romeu e Julieta é muito boa mesmo. Pena que não está dando audiência, mas eu não ligo pra isso, não. Pra mim, quem tem que ligar pra audiência é o SBT ou pra mim. Exatamente, Luquinha, falo isso sempre. Isso é audiência é problema do SBT. O meu interesse é ver um bom produto que eu esteja assistindo. O resto... Você tá soltinho? Tô, menina. Mas eu sou soltinho. Desde que não apareça uma barata, eu sou soltíssimo. E também César Filho foi no SBT, parece que ele vai voltar para o SBT. No programa da Sônia foi falado. É, amiga, eu não tô sabendo. Acho bem arriscado, mas ele é um homem maduro, né? Experiente, ele sabe o que faz. Boa noite, dono da lancha de São Gonçalo. Quem me dera, amigo, eu tivesse uma lancha. A única lancha que eu tenho nem é minha, mas é a barca que atravessa a Baía de Guanabara. Luísa Panini, bem-vinda, Luísa. Querida, Luísa, nome... Olha, Luísa, dona da editora Panini. Luísa, adoro o álbum de figurinhas. Manda uns álbuns de figurinhas pra mim. Eu tô pedindo hoje aqui tudo. Pedi doce pra Valzinha. Pedi delícias da Val. Agora quero o álbum de figurinhas da menina Panini aí. Me contrata, diz Vivian Barros. Oi, Vivian. No momento eu não estou contratando ninguém. Mas você apita o quê? É coleguinha? Adoro as baratas do YouTube. É vocês, a Davi, né, Domênica? Adoro me ver passando vergonha com as baratas. Ah, vocês adoram. A Davi vê eu passando uma vergonha ao vivo. Parece que a vida dele ganha uma nova cor. É uma coisa impressionante. Você sente a vibração dele. Feliz. Quando eu passo vergonha. E como eu passo muita vergonha, Zé Davi tá sempre feliz, né? Tá. Fala em felicidade. Vamos falar da estreia da gata. A novela está voltando ao SBT. E eu fui selecionar foto, gente.
Eu não aguento com esse cabelo da Maite Perrone. Gente, eu não aguento com esse cabelo dela. Esse cabelo dela é a coisa mais maravilhosa que tem no mundo. Ela está mais para leoa do que para gata. Ah, com licença, eu vou ter que atrapalhar um pouquinho porque chegou visita aqui. Na verdade, o dono da casa trouxe presente para mim. Isso aqui? Olha, ganhei presente. Posso mostrar para meus colegas, meus amigos? Vou até a dente, eu vou voltar na gata daqui a pouquinho. Ai, não, não. Quase que eu desliguei a live, fiquei tão emocionado com a chegada do Walter. Olha, daqui a pouco eu volto pra gata. Deixa eu, olha, Walter chegou da rua, trouxe presente pra mim. O que se... Ah, Walter. Sou cantora, mas sei atuar muito bem também. Arrasou. Ah, na verdade... Ah, tá, na verdade eu paguei. O meu presente são os meus óculos novos. Veja se vocês aprovam, gente. Espera aí. Nossa, Walter, como é pesado. Ih, tô achando que eu vou ter que ir lá. Por quê? Tá meio torto. O que vocês acham? Mudei todas as armações, gente. Agora não terei mais armações fininhas. Ih, o Walter, o óculos tá tortinho. Gostou? Ah, Ainda te porque... desse uma muda de trevo de 4 folhas. Ai, ganhei uma muda de trevo de 4 folhas. Viu? Pode Axé. contar. Tá, mas eles estão imundos, daqui a pouco eu vou lavar eles, aí logo mais eu estreio. Ficou com cara de intelectual. Como assim com cara, Karine? Mais intelectual que eu sou, só o Valk. Nosso querido Valk Constantino. Ah, você canta e atua. Bacana, é isso mesmo, é isso aí. Todo talento a gente tem que usar e gastar, né? Não pode dar pra ficar guardando talento, não. Parabéns. Gente, eles estão muito pesados. Eu não tô acostumado com esses óculos. Ah! Joyce mandou. Um lanchinho! Ah, mas não sei lá. Eu não sei se eu vou me acostumar com ficar com minha cara limpa assim. Se deixar aqui, os famintos vão comer tudo. Vou deixar perto de ti. Guarda uns doisinhos pra mim. Tá. Gente, vamos voltar pra live então. Na boa. Fui buscar as fotos pra gata, gata estreando na SBT, voltando pra SBT. E aí eu fui pegar e me deparo com esse cabelo. Com esse cabelo de Maite Perrone. Cara, sério, precisava mesmo fazer esse cabelo. Eu imagino o trabalho que devia, na época, pra fazer o cabelo dessa garota pra gravar. Porque além de ser um cabelão danado, enorme e todo frisado, ou será que isso é peruca? Meu amigo Renato até tá aqui, que é especialista em novela mexicana. Isso deve ser peruca, né, gente? Tá cabelo dela. Não é possível, é peruca. Pois é, mas assim, com ou sem peruca, a gata está estreando, reestreando na tela do SBT na segunda-feira, dia 16. É estrelada por Maite Perrone, Daniel Arenas, Laura Zapata. Essa trama já foi exibida pelo canal entre 2016 e 2017. E a partir da segunda-feira vai ser exibida às 16h15, de segunda a sexta, inaugurando esse novo horário das novelas da tarde. A gata conta a história de Esmeralda, que é a gata, uma menina de 12 anos que vive em um bairro muito pobre, gente, e sobrevive recolhendo lixo. Desde pequenininha, ela é amiga do Paulo, que adulto é vivido pelo lindo do Daniel Arenas, que é um menino que tem 15 anos, é muito rico e que a defende dos ataques das outras crianças. Ele é o protetor da Esmeralda. E por isso ele fica muito indignado quando a dona Rita, que é a Pilar Pellicer, uma velha exploradora que cria Esmeralda e o Centavinho, e manda os dois venderem bugigangas e pedirem esmolas. Durante o dia que eles passam nas ruas. Esmeralda cresce, aí ganha o corpo de Maite Perrone, só que ela se transforma praticamente num animal selvagem, numa fera, numa pessoa com muita força de vontade, mas também com pouquíssimo finesse. E ela também tem, ao mesmo tempo, muita doçura,
Só que ela não sabe demonstrar isso. Ela não aprendeu a como ser doce. E Paulo reencontra Esmeralda e descobre que ela não sabe ler nem escrever e decide que vai ensinar a menina a se alfabetizar. Tudo isso, claro, escondido de sua mãe, Mônica, aliás, de sua mãe, Lorena, que é a Laura Zapata, que tem horror de Esmeralda, porque Esmeralda é pobre, Esmeralda veio do lixo. Então ela tem horror e ela não pode sonhar que o filho está ajudando a garota. Até porque ela quer que o gatinho do Paulo se case com a Mônica, que é a Paloma Ruiz de Aida, que é a mulher ideal para ser a esposa dele. Por quê? Ah, porque ela é manipulável, ela é do seu nível social. Aquela velha história dos contos de fada, né? Que o pobre não pode ficar com o rico. Aquela história. E elas vão enfrentar muitos, muitos desafios, principalmente causados por Lorena e por Mônica. Mas, gente, o amor que une esses dois é muito forte. A situação piora quando Esmeralda, que nem sonha que é rica, descobrir que ela é herdeira de um grande império. E por acaso ela vai trabalhar justamente como telefonista na empresa que mais tarde será sua. Porém, até ela e Paulo conseguirem ser felizes, muitas lágrimas vão rolar. É isso, gente. A Gata, no novo horário das novelas da tarde do SBT, a partir do dia 16. Obrigado, Bela de Oliveira maravilhosa. Obrigado. Já sei toda a história, diz a intrusa. Imagino, de frente e verso, né? Que ator maravilhoso que eu adoro, Danilo Carreira, não conhecido aqui no Brasil, mas é um excelente ator. Olha, Daniel Luiz, eu não faço ideia quem seja, mas vou pesquisar. Danilo Carreira, né? A intrusa já assistiu a Gata. A atuação de Laura Zapata e Daniel Arenas são perfeitas nessa novela. Gostaria de rever Marimar com Thalia nas tardes do SBT. Agora nem tão cedo, né? Marimar tá no Globoplay. Acho que nem tão cedo. E também passou do Viva, né? Ela só chora de um alho de um lado do olho. É! Ah, pessoal, não lembro de... Ela só chora de um lado do olho, Elaine? Elaine Valente, não sabia, não. Ou se sabia, não lembrava. Eu assisti uma série na Netflix com a Maite Perrone. Nem parece a atriz que fez essas novelas mexicanas. É aquela que ela namora um aluno? Ou é essa última, Corpo Ardente? Eu sei que a Maitê tá bombando na Netflix. Essa novela é maravilhosa, diz o Daniel Luiz. Então, assim, assista, Daniel Luiz. Cadê o Leonardo Antônio, Jorge? Estará no Fofocalizando? Olha, não sei, na chamada que a atriz... que o SBT está veiculando, Leonardo Antônio está lá com os outros meninos, aquele bonitinho, que eu esqueci o nome dele. É que é o nome daquele bonitinho? Cartolano? Não, é Cartolano? Muito lindo aquele menino. A Flor, a Isabela Benite, a Cris e aquela outra moça que eu não sei o nome, de São Paulo. Não lembro o nome dela também, mas até onde eu sei estará. SBT tem previsão de novela nacional? Não, nenhuma. Nenhuma. Ah, não, a não ser as infantis, né? É, depois, a previsão depois da Infância de Romeu e Julieta vai ser uma nova versão de Meu Pé de Laranja Lima, mas a emissora mesmo não se posicionou sobre isso. Uns jornalistas é que deram a nota. Boa noite, Maria José, querida, bem-vinda. Gente, entrando agora em Globoplay. Globoplay está estreando, já estreou, aliás, uma série também latina, vocês que adoram produções latinas, que é As Travessuras da Menina Má. É, eu já vi o teaser, achei bem interessante, bem um pouquinho diferente, né, do que acontece geralmente nas tramas mexicanas, apesar delas estarem mudando bastante. E essa série fala sobre a vida já tranquila, estabelecida, do peruano Ricardo, que é o Juan Pablo de Passe, que é corrompida, é virada ao avesso quando reencontra a sua paixão de adolescência, que é a Lely, também usa o nome de Arlete, que é a Macarena Achágua.
Com seu espírito aventureiro e rebelde, a jovem que acabou de chegar em Lima, no Peru, vai fazer da vida do Ricardo uma farofa, uma confusão, uma bagunça. O menino todo ajeitadinho, ela chega e bagunça tudo. E essa série ela é baseada na obra homônima de Mário Vargas Llosa, produção da Televisa, e vai mostrar esse reencontro do Ricardo com seu passado e a redescoberta de várias possibilidades para ele viver a partir desse reencontro. E essa série se passa em várias cidades, como Lima, Paris, Londres, Madrid, Tóquio, e se passa entre os anos de 1950 e 1980. Então, assim, muito bacana, As Travessuras da Menina Mar, já disponível no Globoplay. E meu amigo Zé Renato falou que a gata é horrível. Daqui a pouco o Zé Renato vai brigar com o Daniel Luiz. É horrível, é? Ah, eu não vi a novela inteira quando passou a primeira vez, não. Mas eu vi alguns trechos, assim. Achei bem mexicana, no ápice do mexicanólogo que pode acontecer, né? Mas tem gente que, olha, Daniel Luiz gosta. Só um instantinho, gente. Walter, dá um pulo lá no meu quarto. Bem no cantinho, pra você ver quem pariu. Saindo daqui, querido. Abração. Oi, Valky. Obrigado pela participação, viu? Obrigado. Bom fim de semana pra você. Aproveite seu domingo. A intrusa, você, assim, você vai ser a opinião divisora. Daniel Luiz adora Zé Renato do Novelas Mexicanas, odeia. O que que... E você, o que você acha de a gata? Eu adoro a gata, é maravilhosa. Daniel Luiz está defendendo a gata. Eu gosto assim, eu gosto de treta. Eu gosto de treta. Outro dia tava uma treta lá na fila da live do YouTube. Enquanto vocês não se decidem, vou entrar agora mais uma atração do Globoplay, chegando também no dia 16. Dessa vez, gente, é simplesmente uma novela vencedora do Emmy. Meu bem, pode se preparar para rever ou assistir pela primeira vez Joia Rara. Um encanto de novela, mais uma produção de milhões da dupla Duca Rachid e Thelma Guedes, que hoje estão separadas, né? Duca acabou de brilhar demais no Amor Perfeito, dessa vez ao lado de Júlio Fischer, e Thelma Guedes reencontrou um dos seus mestres, o nosso querido Valci Carrasco, e está escrevendo com ele Terra e Paixão, e está bombando, porque desde que Thelma foi lá auxiliar o Valci, a novela ganhou um fôlego maravilhoso. Então, agora a gente vai poder rever o trabalho das duas enquanto dupla. Foi exibida em 2013 e, no ano seguinte, foi a grande vencedora da categoria Melhor Telenovela no Emmy Internacional. A trama, gente, conta a história de Franz, Bruno Galeasso, e Amélia, Bianca Bin, jovens que se apaixonam, mesmo fazendo parte de classes sociais distintas. Desse amor nasce Pérola, interpretada por Mel Maia. Só que o pai do Franz, Ernest, papel de José de Abreu, não aceita de jeito nenhum que o filho namore e se case com uma pobretona. E o cara faz de tudo para separar o casal e conseguir a guarda da neta. Para isso, o filho da égua incrimina Amélia, colocando a moça atrás da grade por um crime que ela não cometeu. Com Amélia presa e desiludido, o Franz acaba se casando com Silvia, interpretada pela maravilhosa Natália Dill, que é uma mulher muito misteriosa, muito que coloca muitas pulgas atrás das nossas orelhas, e só que, na verdade, a gente, conforme passar os capítulos, a gente vai descobrir que Silvia, na verdade, é uma pessoa que quer apenas se vingar de Ernest por ter aniquilado e destruído toda a sua família. Para isso, ela acaba se unindo a Manfred, que é papel do Carmo Dalla Vecchia, um filho bastardo desprezado de Ernest. Juntos, os dois decidem que vão desestabilizar e arruinar e tirar tudo que a família Hauser possui. Mas não é só para Amélia, gente, que o Franz faz maldade, não. Não se iluda. O filho do capeta, ele também se apaixona por Yolanda, que é vivida por Carolina Dickmann, e a obriga a se separar do mundo, nosso saudoso Domingos Montagnier, ameaçando deixar a família da moça na miséria caso ela não aceite o pedido de casamento do Ricardo.
Sem alternativa, Yolanda se casa com Ernest, se torna uma Hauser e sofre muito em ter que abdicar a sua felicidade, só que ela luta para manter os seus princípios e dignidades intactos, mesmo vivendo no casamento infeliz e forçado. E a luz dessa família totalmente disfuncional é a mesma menina Pérola, uma criança muito especial, que os monges acreditam ser a reencarnação de Ananda, uma líder espiritual muito poderosa indiana. E Pérola tem como missão ensinar as pessoas a amar incondicionalmente e fará com que o coração do seu avô seja tocado por essa bondade. Gente, é uma novela muito bonita, muito bonita. Visualmente, o texto, a história, o objetivo da novela, é realmente uma novela muito especial, muito encantadora, que está chegando na telinha do Globoplay na partida de segunda-feira, dia 16. Então, assim, joia rara, uma joia rara mesmo, disponível para a gente poder curtir a hora que a gente desejar lá na nossa biblioteca de audiovisual. Tentar recuperar aqui o que eu perdi. Gutenberg Barbosa Oficial, nosso, um dos grandes musos do nosso Instagram, passou por aqui. Obrigado, Guti. Zezé Cachoeira, bem-vinda, Zezé, também. Saulo, bem-vindo, Saulo. Deixa eu ver se alguém postou um documento, um depoimento que eu perdi. Tava pega... Tava o quê? Teve pega pra capar na live. Teve pega pra capar na live. Teve ontem. Foi ontem ou foi anteontem? Nossa, que lindo. Combinou com sua camisa. Ficou lindo. Não achou, não? Achei, mas eu não tá me facilitando pra ler. Acho que você acostuma. É, mas depois eu vejo isso. Teve pega pra... Eu gosto quando tem pega pra capar na live, gente. Eu gosto de ver circulando fogo. Gosto muito. Gente, continuando agora com o Globoplay, uma estreia muito maravilhosa no dia 19, inclusive terça-feira vai ter uma coletiva, eu vou nessa coletiva e vou trazer mais informações sobre essa série que se chama Codex 832, produção original do Globoplay. É muito interessante, é protagonizada por um ator português, o Paulo Pires, mas no elenco tem ela, que é praticamente onipresente, que é a nossa Débora Seco, e o que mais me anima nessa série é ver Débora Seco atuando em um papel completamente diferente de tudo que ela está acostumada a fazer. E a história de Codex 83632 é o seguinte, Tomás Noronha, Paulo Pires, é um professor de história e especialista em criptologia que é contratado por uma fundação italiana para decodificar e investigar o mentor dele que foi morto em circunstâncias pouco claras. Só que quanto mais perto o Tomás se aproxima da verdade, mais perigo ele passa a correr. E quem fez essa oferta de trabalho para ele é Nelson Moliarte, papel de Alexandre Borges, administrador da Fundação Histórica Américo Vespúcio. Além de toda essa investigação relacionada a parte de profissional dele, o Tomás também vive situações complicadas em sua vida pessoal. Ele é casado com a Constança, que é a Débora Seco. Eles têm uma filha, Margarida, vivida pela pequena Leonor Belo. Mas a relação do casal há anos que está muito ruim. A pobre da Constança sente um vazio existencial gigante, porque o marido está sempre envolvido em algum trabalho e ela se sente relegada, e por conta dessa tristeza, dessa melancolia, ela acaba se envolvendo com outra pessoa. Vale conferir também que essa investigação realizada pelo Tomás vai colocar em risco também a vida de Luísa, que é a viúva do Martino Toscano, que é lá o mentor dele assassinado. Então, assim, com direção artística de Sérgio Graciano, a série Codex 632 está chegando dia 19 no Globoplay. E agora Nino subiu no meu colo, cachorrada tá toda. O que você quer, Arthur? Eu tô preocupado com esses óculos, não tô gostando. Foi. Não,
Não, não é que eu não esteja gostando deles visualmente, até tô, mas eu tô achando que tá embaçado. Acho que você acostuma, pai. É, vamos ver. Gente, continuando aqui, deixa eu ver quanto tempo de live já temos. Temos 40 minutos de live, caramba! Elisângela Santos, bem-vinda. Gente, apertando o coraçãozinho aí. Cadê Érica? Não apareceu aqui. Nem Zé Davi, nem Tássio Christopher. Cadê esse povo? Todo mundo curtindo feriadão prolongado, é isso? Para Deus dizer que eu não trago assuntos de crianças aqui, afinal a gente ainda está no mês das crianças, o canal Globo disponibiliza na segunda-feira também a quarta temporada da série Giga Blaster. Eu estava vendo alguns episódios para poder falar aqui, achei muito bonitinha, muito colorida. Vai estrear nas 14h45 e vai ser exibida de segunda a sexta-feira lá no canal Globo. Nessa nova temporada, a animação irá trabalhar temas da atualidade como a inteligência artificial, tecnologia, meio ambiente. E na temática ambiental, Caçapa do Canto começa a seguir, sentir os efeitos do aquecimento global e o professor Zumbi Sagan vai iniciar uma campanha de conscientização. Então, assim, é muito bacana ver uma produção envolvida totalmente com questões educacionais. Porque é uma série, sim, que ela diverte, que ela tem aventura, mas ela também faz a criança refletir, faz a criança pensar em melhoria de vida. Então, assim, muito bacana essa série Giga Blaster, cuja quarta temporada estreia na segunda-feira. Dona Francisca diz, boa tarde, Jorge, olha eu aqui, te persigo aqui no YouTube, cagado ou não a transmissão, como você fala. Francisca, amor, Francisca tá sempre lá no YouTube também. Às vezes ela tá tudo cagado, né, amiga? Oh, meu Deus. Mas a gente segue resiliente. Art Goodvice, bem-vindo. Já falou da volta... Do que? Da H? Falei que passará, passei, falei, amor, antes da reta final do meu pecado. É isso, eu não falei, não. Mas falei que estreia na segunda-feira, às 16h15. E falei daquele cabelo lindo, ou daquela peruca linda que a Maite usa. Olha, Arthur Goodvibes trazendo informações também lá do CBT, ó. No lugar de Meu Pecado, vai ter Abismo de Paixão em novembro. Bacana isso, né? Mais uma novela que fez muito sucesso quando foi exibida a primeira vez, chegando lá no SBT. Depois, então, de Meu Pecado, teremos Abismo de Paixão. Agora, vindo também rapidinho para o Multishow, porque o Rafael Portugal, que toda semana bate ponto lá na batalha de Lip Sync da Globo, que, aliás, essa semana terá Patrícia Poeta e Maria Beltrão se enfrentando. O nosso querido Rafael Portugal, que é multitalentoso, ele é ator, ele é humorista, ele é cantor, ele é babadeiro, ele faz de tudo, muito músico. Pois Rafael Portugal agora tem um programa para chamar de seu, que é o Portugal Show, que estreia na segunda-feira, dia 16, às 22h15, e será exibido também de segunda a sexta-feira. E a história desse programa é o seguinte: uma família disfuncional, um estúdio no fundo dessa casa e um apresentador que tenta manter as aparências com seus convidados, assim é o Rafael Portugal Show. Ou seja, é um programa que mistura esquetes de humor com música e com entrevistas. É um modelo totalmente diferente. Eu estou muito curioso para ver o Rafael nessa função agora em que ele tem que mostrar todos os seus talentos. E certamente, no mínimo, a gente vai dar boas gargalhadas e se divertir com os convidados. Os convidados deles são maravilhosos. Tem Fátima Bernardes, tem Xuxa, tem Dani Calabresa. Então, assim, a lista de convidados dele é muito bacana e a gente vai, então, dar esse prestígio, conferir mais essa vertente do talento do Rafael Portugal no programa Portugal Show, a partir do dia 16, lá no Multishow, é claro. Tem bastante tempo que eu não cito nada da Apple TV aqui, então vamos trazer uma produção da Apple TV muito bacana, que já está disponível, gente, lá na catálogo da Apple TV, que é Uma Questão de Química.
A protagonista é essa beleza, essa lindeza da Brie Larson, que interpreta a Elizabeth Jott. A minissérie é baseada num romance best-seller homônimo, escrito pela Bonde Bivier Garmus, que mostra que as mulheres conseguem desafiar barreiras, independente do lugar ou da situação em que elas estejam. A trama é ambientada nos anos 50 e a Elizabeth Jott, ela se esforçou durante toda a sua vida para se tornar uma grande química. A cientista acaba engravidando e, quando seus patrões descobrem a sua situação, demitem a mulher, sem nenhuma justificativa, apenas por estar grávida. E precisando deixar a carreira acadêmica de lado, a Elizabeth se torna apresentadora de um programa de culinária. Isso é que eu chamo de virada inesperada. E driblando todas as regras possíveis, ela ensina outras mulheres dicas que vão muito além do que apenas preparar receitas. Então, assim, o talento de Brie Larson, atriz vencedora do Oscar, nessa história tão louca, tão surreal, de uma mulher que é especialista em química, que é demitida porque está grávida, vira apresentadora de um programa de culinária e acaba discutindo todas as questões possíveis envolvendo o universo feminino. Então, muito bacana, Uma Questão de Química, já disponível no catálogo da Apple TV. Eu vi que a Art Good Vibes escreveu alguma coisa. Sandy Princesa tá aqui? Ah, eu achei que a Sandy Princesa tinha passado. A gata copiou Avenida Brasil, o lance do lixão, fez barulho também no México. Pois é, gente. Mas esse negócio de lixão, pra mim, não é pior do que o cabelo da garota, gente. Não tinha um amigo pra dizer pra ela, bem, não ficou legal esse cabelo, vamos trocar? Ai, gente, eu fui experimentar os óculos, agora eu tô tontinho. E ainda tem coisa aberta pra falar. Deixa eu jogar uma aguinha na minha cabeça. Mas vambora, gente. Simbora, meu povo. Vamos continuar que a Sapucaí, o tempo ruge e a Sapucaí é longa. Todo mundo que acompanha minhas lives sabe quanto que eu sou apaixonado por filmes de terror. E quando você poderia imaginar em sã consciência que figuras tão fofinhas como Ursinho Pooh e Leitão, entendeu? Vão se transformar em figuras apavorantes de um filme de terror. Pois é o que acontece em Ursinho Pooh, Sangue e Mel, já disponível no catálogo da Prime Video. O filme, gente, é uma macabra releitura dessa história fofa do Ursinho Pooh, que encantou, na minha época, na verdade, chamava-se Ursinho Puff. O Puff, que era aquela coisinha mais linda do mundo, apaixonado por mel, nos tempos mais modernos, se transformou em Ursinho Pooh, assim como a fada Sininho virou Tinkerbell. Mas tudo bem, gerações. Mas assim, toda aquela fofura se transforma numa história de terror. O Leitão, interpretado pelo Chris Cordell, e o Pooh, que é o Craig David Dossett, são abandonados pelo Christopher Robin, que é o Nikolai Leon, que, já adulto, decide partir para a faculdade e larga os seus brinquedos, os seus amores de infância relegados à própria sorte. Furiosos, famintos e magoados, os dois se tornam essencialmente selvagens e não encontram outra escolha a não ser voltar às suas raízes animais. Perdendo totalmente a personalidade amigável e mansa que tinham, agora eles são como um urso e um porco, altamente ferozes, que querem encontrar presas e matar qualquer um que se atreva a entrar na floresta dos sonhos azuis. Ou seja, Ursinho Pooh e Leitão se transformam em serial killers. É isso, gente. Assim, muito louco, muito louco, muito louco. Mas eu já estou ansiosíssimo para ver esse filme. Será o que eu farei amanhã à tarde. Então, se joga em Ursinho Pooh, Sangue e Mel, já disponível lá na Prime Video.
Angelita Cipriano diz: para mim, vídeo não devia ter pena das crianças que assistem streaming e não exibir filmes de terror. Pelo amor de Deus, Angelita, não fale isso. Boa parte da minha diversão de filmes de terror está lá. Além do que, gente, é um streaming aberto. Os pais têm condição de limitar o acesso das crianças. Qualquer um dos streamings, Netflix, HBO Max, Prime Video, Globoplay, todos têm a possibilidade de você só liberar para a criança o que você quer que a criança veja. Então, chega lá nas configurações e configura. É, a criança tem que assistir, ela vai precisar de uma senha para entrar no que for dela. É basicamente isso. Agora, você quer tirar de mim a minha diversão? Ah, não. Pelo amor de Deus, não faça isso comigo. Eu sou fã doente de filme de terror, de série de terror. E algumas dos melhores filmes e séries de terror do mundo estão lá na Prime Video. Prime Video, por favor, não ouça a minha amada Angelita, não. É, que mais? Vou falar agora... Tá quase chegando, acabando a live, gente. Fica desesperado, não. Vou falar agora de uma produção que eu tô muito ansioso pra ver. Eu achei que fosse um filme, mas na verdade não é um filme. É uma série chamada How to Be a Carioca, que estará disponível no Star Mais a partir... Já, aliás, já está disponível, não. Vai estar disponível no Star Mais a partir do dia 18. How to Be a Carioca. Protagonizado pelo nosso queridíssimo... Seu Jorge, é uma série de antologias, ou seja, de tempos em tempos alguma cidade do mundo está sendo homenageada nessa produção que leva a assinatura do nosso querido diretor de A Era do Gelo. E How to Be a Carioca, ele vai mostrar a cidade brasileira como um cartão postal, praticamente um guia prático de sobrevivência para quem deseja conhecer esse cartão postal que é o Rio de Janeiro, que aliás foi consagrada como uma das 7 maravilhas do mundo que está no pacote. A cada episódio, um estrangeiro vai viver uma aventura na cidade e ao tentar se adaptar à cultura local, esbarrará com vários outros personagens para mostrar esse caminho, as malandragens do carioca para poder sobreviver aqui. E aí... todos eles terão em comum a ajuda de um típico carioca da gema, no caso Francisco, papel do Seu Jorge, que fará o seu melhor para explicar os costumes e estilo da vida carioca. Então, assim, muito bacana, How to Be a Carioca, disponível a partir do dia 18, lá na telinha da nossa querida Star Mas. Se joga. Tem Augusto Madeira no elenco? Ah, deve ter. Augusto Madeira é uma pessoa onipresente, né? Está no elenco em todas as séries. Deve ter Augusto Madeira, sim. Haja Pum na Fazenda. Que isso, menino? O seu curti, não curti, é para o Pedro Astronômico, o peido astronômico de Simeone Lili? Não, não é pro peido, não, porque eu não vou ficar metendo meu dedo no peido de ninguém, mas vai ter, sim, a Fazenda no Curti, Não Curti. Só tem que descobrir qual deles será. Vamos entrar agora em Netflix para encerrar a live. Vou falar de duas produções da Netflix. A primeira chama-se Corpus, que é a que, na verdade, está me deixando mais, assim, curioso para assistir, por conta também do ineditismo de sua história. Estreia no dia 19 de outubro. E na trama da série, 4 detetives de períodos históricos completamente diferentes decidem resolver o mesmo assassinato de suas respectivas linhas temporais. Essa minissérie é baseada numa graphic novel homônima do C. Spencer, em que o mesmo cadáver é encontrado em um beco londrino por 4 detetives em épocas distintas ao longo de 150 anos. Ofuscado pelo terror de Jack o Estripador, em 1890, em meio ao caos dos bombardeios alemães na Segunda Guerra Mundial, e mais tarde encontrado por uma policial em 2023 e no mundo pós-apocalíptico em 2053. E mesmo em todos esses lugares, esses tempos, o mistério se repete em diferentes contextos e condições. Então, assim... eu tô achando muito interessante esse argumento. Eu vi o teaser, fiquei salivando.
porque mistura várias influências que a gente tem de filmes e séries e produções de suspense. Fiquei muito curioso para assistir o Corpus, que estará disponível lá na tela da Netflix no dia 19. Já a outra opção da Netflix, ela é mais para o público jovem, chama-se Virei Vampira, e estará disponível a partir do dia 17. É mais na linha de quem curtia Buffy, a Caça-Vampiros, Sabrina, Bruxa Adolescente, que é a história de uma garota que acorda no seu aniversário de 13 anos com habilidades estranhas e acaba descobrindo que é parte vampira. Ela é a Carmi, vivida pela Kailin Angelica Chang, uma pré-adolescente extrovertida e autêntica que fala o que dá na telha. Além de ter que lidar com as mudanças e dilemas que fazem parte dessa fase, que é a pré-adolescência, a menina descobre que é metade vampira e metade humana, se transformando numa vampling. Eu nem conheci esse termo. E com a ajuda do seu melhor amigo Kev, que é o Nico 7, e dos pais, dos próprios pais, a nossa querida Carmi se esforça para se adaptar aos novos poderes, aos inimigos que acabam surgindo no meio do caminho e também às questões práticas de adolescente que tumultuam a vida de qualquer um nesse período. E até aquelas pessoas que aparentemente não são ameaçadoras, a Carmi vai descobrir que pode dar muito trabalho para ela e colocar a vida dela em risco. Então, assim, só é série jovem, cheia de ação, para a gente conferir. Muitos seres das sombras vão surgir nessa produção e ela se chama Virei Vampira e estreia na Netflix no dia 17. Deixa eu pegar uma filha aqui minha que apareceu na live. Lili quer aparecer na live. Lili adora aparecer na live. Né, Lili? Olha pra live, pras pessoas, amigas. Oh, Lili. Quando é que esse bebê vai nascer? Hein? Tá com o maior barrigão. Fica aqui no colo do pai. Fica, papai tá terminando a live. Minha filha mais velha, essa aqui é minha filhinha mais velha, gente. Tá grávida de novo. Vai ter a última barrigada dela. Aí depois vai entrar na faca, né, Lili? Então, assim, gente, pra encerrar esse nosso encontro semanal, vamos pro curtir, não curtir? Então se joga aí. Primeira etapa do nosso curtir, não curtir, eu não teria como deixar de elogiar todo o talento de Amaury Lorenzo, de Diego Martins, que já roubaram todas as cenas que eles podiam roubar em Terra e Paixão. E, se eu não me engano, no capítulo da sexta-feira, na sexta-feira, dia 13, eles protagonizaram outro momento antológico dessa novela, que foi o Ramiro dizendo na cara do Kelvin que ele não teria jamais como casar, ter filhos e constituir uma família se não for com uma mulher. O Kelvinho fica muito arrasado, Ramiro percebe e ele quer saber por que eu falei de tão ruim para você ficar arrasado assim, chateado comigo. E aí o Kelvin, na verdade o Valci Carrasco e a Thelma Guedes, eles dão uma aula de representatividade, de liberdade, de modernidade. O Kelvin explica pro seu amado que há muito tempo que ninguém mais tem que ficar preso a essa condição de que apenas um homem pode casar com um homem, uma mulher. Ou que só uma mulher e um homem podem ter filhos. Que só apenas um casal normativo pode constituir uma família. E ele dá uma aula pro Ramiro. O Ramiro diz, mas foi assim que eu aprendi, como milhões e milhões de pessoas pelo mundo. E a Kelvin fala, desaprende. Você está vivo. Então desaprende e aprende o que é novo. Porque se você se tentar
se firmar numa situação de eu sou um homem tradicional e vou construir uma família com uma mulher, e você me amando, você amando outro homem, você vai fazer essa mulher profundamente infeliz, você vai ser profundamente infeliz. E quem é que vai lucrar com isso? Uma sociedade hipócrita? Então, assim, foi muito bonita essa cena. Os atores estavam extraordinários, os dois. E é muito simbólico a gente assistir isso num momento em que um grupo de políticos rancorosos, preconceituosos e de quinta categoria conseguem aprovar uma PL para poder extinguir o casamento homoafetivo. Isso vai passar? Isso não vai passar. Tem outros plenários ainda para barrar essa obscenidade. Mas é muito bacana a gente ver a televisão, uma novela, um produto tão de massa, explicando isso de uma maneira tão didática e, ao mesmo tempo, emocionante para o seu grande público. Que, assim como Ramiro, aprenderam que apenas o tradicional é correto. E que não sabem que cada vida tem direito a viver a vida como ela deseja. Então, assim, muito bonito, tudo lindo. A cena, o capítulo, os atores, a direção, tudo perfeito. A iluminação, a música, foi tudo lindo de viver. Eu fiquei apaixonado. O que é que meu amigo Arthur Good Vibes fala? Foi o Angelita Cipriano. Esses capítulos, quem está escrevendo é até o Mou Valcir, porque as cenas estou achando ótimas. Angelita, eu não sei exatamente a pessoa que escreveu, porque além da Thelma e do Valcir, eles têm colaboradores. E geralmente é assim, o Valcir e a Thelma, eles decupam um capítulo, eles dão núcleos para cada colaborador escrever, e depois que as pessoas mandam para eles, eles dão um tratamento final. Geralmente é assim. Eu não sei quem faz o quê, mas eu consigo enxergar muito ali da inteligência da Thelma Guedes, sabe, da sensibilidade da Thelma Guedes. Eu vejo, não que o Valcir não tenha isso, é que o Valcir ele é mais óbvio e a Thelma ela é mais sensível no texto dela. Então eu não sei dizer, mas eu acho que tem um pouquinho dos dois ali. Já o Não Curti é para a Fazenda, mas não para o programa, na verdade. Porque o programa está ótimo. Tá muito animado, tá muito melhor que o do ano passado, tem bons personagens, apesar de ter muita planta, mas é mais uma vez para o Play Plus. É inadmissível que a Record cobre do seu público que para assistir o programa 24 horas tenha nas mãos um produto tão podre, tão péssimo, um produto tão horroroso como o Play Plus. É inacreditável a precariedade. Primeiro, a edição. Até que agora, esse ano, tem um editor que é engraçadinho, que ele tem feito umas legendas maravilhosas, muito divertidas. Então, assim, ao menos tem alguém lá que está interessado em dar uma alegria para quem assiste. Agora, de uma maneira geral, é só decepção. A treta está comendo solta, a câmera mostra alguém tomando banho. As duas pessoas estão discutindo loucamente, a câmera está mostrando um laguinho. Cara, é muito frustrante, é muito irritante, é muito decepcionante. Agora, e para piorar, a toda a parte qualidade de som é péssima também. Por quê? O que é que acontece no BBB? Você está numa festa, tem música alta? Tem. Mas o que é que o editor bem talentoso faz? Ele abaixa um pouco o microfone do ambiente geral da festa e foca no microfone de quem está conversando. Ou pelo menos bota uma legenda. Ali no Play Plus não tem nada disso. É você que se jogue e dê sorte, se conseguir ouvir, se conseguir, beleza, se não conseguir ouvir, lamento, eles não podem fazer nada. Então, é muito precário. O Play Plus devia ser, no mínimo, de graça, por ser tão precário. Devia ser oferecido para quem assiste o programa, dá prestígio para esse programa, vai para a internet comentar o programa, devia ser, no mínimo, de graça. Aí, depois que ele tivesse condição de fazer dar uma guaribada e melhorar a qualidade, aí sim cobrasse. Então, assim, meu curtir é para esse Play Plus, que é uma coisa de infernizar a vida de qualquer um, gente. Então é isso, meus amores. Olha, lembrando que mais tarde temos live lá no YouTube, no canal Jorge Brasil, @JorgeBrasil. Vamos falar dos últimos acontecimentos da Fazenda. Jenny, que está acusando o Black de agressão, foi lá na produção do programa para detonar e pedir a expulsão do Black. Vamos ver o que vai acontecer. Vai ter mais repercussão da festa. Jaqueline beijou o Thomas. Jaqueline, a beijoqueira do rolê. Teve briga também de Jaqueline com Nádia.
teve briga de Jenny com Kali, teve muita coisa, hoje a gente vai ter muito papo para bater lá no YouTube. Então chega junto, não fica tímida, porque logo mais vai estar bom. Rita de Cássia fala, também te persigo aqui no Instagram e no YouTube, já viramos membro da família virtual. Com certeza, meu clubinho do ranço, meus foguinhos amados, com certeza, Rita. E eu te agradeço muito, viu, por essa dedicação. Então é isso, meus amores, obrigado. Um bom restinho de sábado para vocês. Curtam com a família, vão bater perna na rua. Tenham um domingo maravilhoso também. De qualquer maneira, a gente se vê mais tarde no YouTube, viu? Um beijo no coração de todo mundo. E até semana que vem aqui no Instagram. Não tô conseguindo sair. Mais beijos. Acho que agora vai.